Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês, olha, como fazer esse tapete de gorgurinho. Gente, é um tapete muito fácil de fazer e o resultado fica lindo mesmo com esse tecido de gorgurinho. Para quem está começando agora, é um tecido que não escorrega, muito fácil de costurar. Gente, olha o resultado desse tapete, muito bonito. Mas você pode usar aí qualquer outro tipo de retalho, tá bom? O retalho que você tiver, faz aí coloridinho. Olha esse detalhe aqui do meio, gente, muito bonito. Então não sai daí para você ver como que eu fiz esse tapetinho. Deixa seu like se você gostou. Se inscreva também no canal se vai chegando agora. E melhor, gente, ó, não esqueça de ativar o sininho, porque assim que eu postar vídeo novo, o YouTube já manda notificação para você. Aí você já vem direto aí para o vídeo novo, para não perder tempo e fazer as suas peças lindas, tá bom? Então bora lá para o nosso vídeo de hoje. Aqui, meus amores, eu vou usar o tecido de gorgurinho. Olha esse borboleta, gente, que coisa mais linda. O tecido de gorgurinho é um tecido ótimo para quem está começando agora na costura, para fazer tapetes. É um tecido bem em conta, ele não escorrega, muito bom para trabalhar, tá bom? E também não precisa ficar levando no ferro para vincar nada, porque ele é um tecido que assenta super bem. Aí eu vou usar aqui, gente, esses dois quadrados. Ele tá cortado 20 por 20. Eu vou deixar ele frente com frente e fiz aqui um X, tá vendo? Ó, juntei aqui desde a pontinha aqui, ó, fiz um X, tá vendo? Desse jeito. Cortei também tiras de 7 centímetros de largura, você pode fazer mais estreitinho também. Todos esses daqui que eu tô usando é o tecido de gorgurinho. Olha esse daqui também, que bonito, né? Então, vou usar essas três estampas. E aqui o jeans, eu tô reutilizando o jeans, gente. Isso aqui também é de perna de calça, ó, tá vendo? Eu até emendei, ele tá na medida de, vou passar aqui pra vocês. Ele tá na medida de 80 de comprimento por 40 de largura. Você pode fazer o tamanho que vocês quiserem, tá? Se quiser mais largo, pode fazer, não tem problema. Aqui eu já marquei, olha, centralizei o meio. Tá? Dobrei ele aqui, olha, para achar o meio dessa forma e assim também, tá? Aí eu fiz aqui, olha, a marcação, tá vendo? Mas aí a primeira coisa que a gente vai fazer é pegar essa parte aqui desse quadrado, vou deixar frente com frente. Aí vocês fazem a marcação, vou alfinetar. Olha aí, alfinetei. Agora o que que eu vou fazer? Vou passar uma costura, gente. Em toda a volta aqui desse quadrado, pezinho de máquina, tá? E esse risco que a gente fez é por onde a gente vai cortar. Eu já ensinei essa técnica aqui em outros vídeos também, mas para fazer esse tapete a gente vai fazer assim, vai ficar bem bonito. Então, passa a costura em toda a volta aqui do quadrado, não deixa abertura, que a gente vai cortar aqui, ó, em cima do X. Costurado em toda a volta, vou tirar aqui meus alfinetes. E agora eu separo aqui, tá, gente? Olha, dessa forma, olha, dessa forma aqui. E aqui bem no meio aqui, olha. Agora aqui em cima do risco, eu vou fazer um pique e vou cortar em cima aqui desse risco que a gente fez, ó. Olha aí, cortado, agora é só abrir. Tá vendo, ó? É um tecido que assenta muito bem, olha. Aqui, gente, se não abrir direito, a gente faz um piquezinho aqui para ele abrir bem, ó. E aí a gente faz assim, tá vendo? Ele já assenta. Olha que legal. Agora o que que eu vou fazer? Venho aqui, tá vendo que fica essa pontinha? Para quem tiver a régua e cortador circular é mais fácil, já vem com a régua e corta. Mas vou ensinar desse jeito aqui, né, gente? Que dá pra fazer direitinho, ó. Tá vendo? Só acertar, corta rente. Quem quiser pode passar no ferro pra ele assentar mais, ó. Mas é só de passar assim, ó. O tecido de gorgurinho já fica bem legal. Agora eu venho aqui, olha, bem no meio, tá vendo? Pode colocar assim, ó. Também fica bem bonito, ó.
Escreve aqui a marcação, tá vendo, ó? Vamos fazer assim. E agora eu vou alfinetar, né? Olha aí, gente, ficou dessa forma, tá vendo? Aqui você escolhe o jeito que você quer. Agora, aí eu alfinetei para poder ficar mais firme. Venho aqui com as tiras, posso escolher as tiras que eu quero aqui agora, ó. Vou colocar aqui intercalando, vou colocar essa daqui. Aí eu venho intercalando aqui, ó, frente com frente, deixo o rente ali, passo a costura pezinho de máquina, depois eu desviro, tá? Então vamos lá, agora a gente vai fazendo tudo na máquina. Ó, rente aqui, tá? E aí a gente vai intercalando aqui o quadrado até terminar todo o tapete. Ó, só deixar aqui, ó, e vai intercalando, tá vendo, gente? Bem simples. Olha, fiz isso, viro aqui, vinco, olha, já vinca bem legal esse tecido de gorgurinho. Aí esse que sobrou já vem aqui rente, olha, e corto. Olha que legal. Agora eu venho, viro aqui e põe o próximo. Aí o próximo já vem rente aqui, ó. Direito com direito. Rente aqui a parte de cima e vamos costurando. Costurado, eu viro. Ó, ele é muito fácil para trabalhar, gente, esse gorgurinho. Aí aqui eu já corto, ó. Vendo? Olha aí, agora desse lado eu vou intercalando, fazendo do mesmo jeito. Pego meu tecido, olha, já venho aqui, rente aqui em cima e vamos intercalando. Olha lá, viro. Depois que eu viro, que eu corto aqui, que aí fica mais fácil, né? Ó. Vinca ele certinho, pode pegar o alfinetinho daqui, ó, e já colocar nele. Agora vamos aqui no próximo. Olha lá, viro. Alfineto aqui para ficar mais fácil. E agora eu corto aqui que sobrou, ó. E olha aí como que tá ficando, gente, que coisa linda, né? Agora que desse lado já deu, agora eu vou intercalando aqui, ó, esses dois lados, tá vendo? Olha, agora eu venho aqui e vou pegar o de borboleta. Venho aqui, ó, e vamos costurando. Lá, viro. Dou uma vincadinha aqui com a mão, que fica bem mais assentadinho, e já pego o alfinete, ó, já alfineto aqui. Agora eu venho e corto aqui, ó, rente. Tá vendo? E assim eu vou fazendo. Agora eu venho com o próximo. Vem com outro tecidinho aqui de borboleta. Meus amores, olha que legal que tá ficando. Agora já assentei aqui, tá vendo? Ó, é só a gente fazer isso com a mão, que esse tecido de gorgurinho já fica bem assentado. E vou alfinetando. Agora eu vou pegar esse outro e vou intercalando aqui, ó. Não tem erro, tá vendo? Passa a costura, viro, e depois vou fazendo assim até o final, tá? Não tem erro nenhum. Olha aí como que tá ficando o nosso tapete, gente. Olha que lindo que tá. Olha essas cores combinando. Eu amei. Aí eu terminei de fazer as faixas então, né? Como eu mostrei para vocês, fui intercalando. Agora a gente vira aqui, olha, para refilar, tá vendo que sobra essas pontinhas? A gente vira do lado avesso aqui, ó, e refila rente aí com a base. Gente, olha que bonito. Agora, aqui como tá solto, tá vendo?
Eu vou vir, né? Depois que eu refilei tudo direitinho, eu vou passar uma costura em toda a volta, porque essas pontinhas aqui ainda estão soltas, olha, que é o finalzinho, ó. Tá vendo? Aí eu até deixei aqui o alfinete. Aí eu vou passar uma costura em toda a volta para prender, né? Essas partes aqui, olha. Então é só passar a costurinha pezinho de máquina e depois a gente vai fazer o acabamento. Mas olha que tapete chique, hein, gente? Olha isso aqui. Agora a gente vai fazer o acabamento. Para fazer o acabamento, eu vou pegar essa tira aqui também, a do gorgurinho, tá? Que a gente fez aqui. Eu cortei a tira com a largura de 5 centímetros. Aí eu vou virar o tapete aqui, ó. E vou fazer isso aqui, gente. Ó, vou costurar o direito, tá? Direito para baixo. Vou costurar pezinho de máquina, vou virar e vou rebater. Primeiro as laterais, o do comprimento. E depois eu faço aqui, ó. Nessa parte aqui mais estreita. Olha aí, costurado. Virar pra cá pra vocês verem, ó. Costurei. Agora eu vou fazer isso aqui, gente. Ó, vira aqui. Tá vendo? Ó, deixo rente. E ponho aqui em cima, ó. Aí eu vou virando e rebater. Olha aí, gente, fiz então o acabamento aqui, ó, das laterais, né, do comprimento. Agora vou só fazer aqui, depois que a gente faz essa parte, que a gente faz essa daqui, tá bom? Então, venho. Mesma coisa aqui pro lado de trás, só que agora eu faço essa voltinha aqui, ó, para ele ficar com acabamento, tá vendo? Faço isso aqui e dobro aqui, costuro essa parte aqui também eu dobro. Ele já vai ficar com o acabamento do outro lado. Olha aí, costurei, tá vendo? Porque aí essa parte já fica com acabamento, olha. Bem mais fácil, tá vendo? Ó, aí dobro e jogo aqui em cima. Ó, e vai ficar assim. Agora é só costurar. Olha aí, meus amores, já fiz então o acabamento aqui, ó, nas laterais, nas quatro laterais. Olha que lindo que ficou esse tapete, gente. Super fácil, vocês viram que é um tapete fácil. E com esse tecido de gorgurinho, para quem tá começando agora, vai gostar bastante de trabalhar com ele. Porque é um tecido que não escorrega, não precisa de você ficar levando no ferro para vincar. É só virar e passar a mão assim, ele já fica sentadinho. Super fácil de trabalhar com ele. Mas se você não tiver o tecido de gorgurinho, pode fazer com o retalho que você tiver. Pode ser o tricoline, pode ser o Oxford, qualquer tecido. E o resultado é esse, meus amores. Surpreendente, lindo mesmo esse tapete. Olha isso aqui, eu gostei. Espero muito que vocês tenham gostado também. Deixem nos comentários para eu saber, tá bom? O que você achou do nosso tapetinho? Aqui na parte de trás você pode usar aí qualquer retalhinho de jeans, pode ser o brim. Aquelas pernas de calça jeans, você pode usar aqui para fazer a base, tá bom? O algodão cru também, aquele mais grosso. Então é isso, meus amores. Um grande beijo, fiquem com Deus. Eu aguardo vocês então no próximo vídeo. Um beijão e até lá!